Por acaso, eu fiz alguma coisa errada? Não, de jeito nenhum. Você tá sendo um príncipe comigo. Esquece. O que foi? Não quero falar sobre isso. Deixa eu explicar uma coisa. Se o nosso namoro é sério, a gente não pode esconder nada um do outro. Me fala o que tá acontecendo. Que aconteceu uma coisa muito chata. Se você não me contar o que foi, eu vou ficar chateado. Tá. Quando a gente tava na piscina, enfim, você saiu pra poder pegar um suco e tal, e eu fiquei sozinha, né? Aí a tua mãe chegou. Aí falou um monte de coisa. Falou que eu era filha do caseiro, que eu não podia ficar na tua piscina e que eu tinha que me colocar no meu lugar. A minha mãe fez isso, Cris? Bernardo, quer saber? Acho que ela tá certa, sabe? Eu sou filha do caseiro mesmo, eu não tenho que ficar me metendo na tua casa, entendeu? Deixa de ser boba. Você é a minha namorada. Você pode e deve frequentar minha casa assim. Isso não vai ficar assim não, Cris. Eu vou falar com ela. Não, não, não. Pelo amor de Deus. Você não vai fazer nada. Por favor. Tá? A gente pode muito bem namorar sem precisar ir pra tua casa. Tudo bem. Ela não pode fazer isso com você. Você é minha namorada, ela tem que te tratar bem. Bernardo, pelo amor de Deus. A gente já passou por tanta coisa pra poder ficar junto. Esquece essa história, vai, por favor. Tá. Tá bom. Vem aqui. Olha, eu sinceramente não sei como você aguentou tanto tempo sem comer. É. Nada tava me descendo pela garganta. Mas com você tudo ficou mais fácil. É, pois é, só que daqui a pouco eu vou ter que ir embora e você não vai ter que... Não, Habib, não vai embora. Fica aqui comigo. Sônia, calma, calma. Lembra da nossa frase. Acima das nuvens sempre tem o céu azul. Daqui a pouco tudo vai ficar como era antes, tá bom? Agora você tem que me prometer que vai voltar a comer. Tá, eu vou tentar. Não, você vai tentar, não. Você vai comer, não vai? Tá bom, eu vou comer. Mas tem que comer. Filha, você tomou toda a sopa. Tomei, mãe. Muito obrigada, Bruno. Não, não, que isso, não, não tem de que, não. Foi nada. Agora, se a Samira voltar com esse negócio aí de não quer comer, me liga que eu venho aqui e faço ela comer de novo. Obrigado. Masalam. Tchau. Mãe, que história é essa de proibir a Cris de entrar em casa, hein? Ah, eu não proibi nada. Só que eu não acho certo ela ficar usufruindo das coisas por aqui como se fosse dona de tudo. Mas a Cristiane é minha namorada. Namorada não faz parte da família. Ela não tem direito de entrar e sair de casa nem de usar a piscina quando bem entende. Ela é filha de um empregado. Ela tem que se colocar no lugar dela. O lugar dela é do meu lado. Onde eu tô, ela pode ir também, caramba. Ai, meu filho. Será que você não vê o que que tá acontecendo? Tô vendo, sim. Tô vendo que a minha mãe é uma mulher preconceituosa pra caramba, coisa que eu não sabia. Eu não tô sendo preconceituosa, não. Eu tô sendo realista. Essa menina é filha do caseiro. Será que você não vê o que que ela tá pretendendo namorando com você? Peraí, você tá querendo dizer o que com isso, hein? É óbvio, né, meu filho? Ela tá de olho no nosso dinheiro. O quê, mãe? Você tá maluca, mãe? A Cristiana é a pessoa mais correta que eu conheço na minha vida. Acho que a última coisa que ela ia querer no mundo é o dinheiro da nossa família, né? Ai, meu filho, como você é ingênuo! Vem cá, eu não tô te reconhecendo. Que piração é essa, hein? Meu filho, você com a sua cabecinha nas nuvens, alguém precisa colocar os teus pés no chão! Legal, você já colocou meus pés no chão, tá? E com meus pés bem fincados no chão, vou te avisar uma coisa. Se você fizer alguma coisa contra a Cris, a gente vai brigar feio, você tá ouvindo? Você tá me ameaçando, meu filho? Tô! Você fica ligado, hein?